pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o Rafael, bem-vindo a mais um episódio de Unbox. Hoje vamos fazer um unboxing do Nerdloot e vamos ver o que vem aqui. E o tema desse mês é o Viajantes do Tempo, TimeTravalers, né? Vamos ver o que vem aqui. Será que vem uma máquina do tempo? Aí vem uma Ocarina of Time. Veio uma caixinha, eu acho, um pedaço de caixa, uma fotinha do Ocarina of Time e ó, aqui não, vamos ver o que vem, né? E tá onde? Isso daqui tá solto. Ah, tá bem aqui. Aqui ó, caixa, Ocarina of Time, essa caixinha aqui. Aqui dentro tem uma mini Ocarina of Time bonitinha. Ai, que fofo. Nossa, será que dá pra tocar direito? Não acho que não. Não sai nenhum som. Vou deixar aqui dentro. Bonitinho, vou deixar aqui dentro. Ah, não. Depois vou colocar aí do lado pra decorar. Veio. Nossa, eu achei que era óleo. Mas pelo visto veio a tardes do Dr. Who? Dr. quem? Dr. Who. Por que eu vou abrir? Ah, tardes. Caixinha da Tardes, ó. Tardes, mini tardezinha, né? Pequena por fora e grande por dentro. Nossa, é pra olhar, pra mostrar aqui. Bem, vamos lá. Tô impressionado. Fazer isso daqui. Ah, ó, cardaços para tênis do Flash. Ó, cardaços botando o tênisinho. Muito da hora. Olha só esse raiozinho aqui, velho. Bem estiloso. Eu coloco no meu tênis para dar uma coisa aqui, sei lá o que é isso. Liga no escuro, é um adesivo. Envido para o futuro. Vamos ver o que temos aqui dentro, né? The Flash. Eu estou na quarta temporada, né? O adesivo é do Exterminador do Futuro. Nossa, muito da hora, cara. Ai, vou pendurar, mas vou colocar lá na parede, eu acho. Ou não. Temos sim a concretizada kunai do Boruto, ou do Minato, na verdade. Posters, novos posters. Qual viajante do tempo está presente nesse pôster? Ups, olha só, consegui. Cortei, não foi meu dedo, pelo menos. A gente não é uma faca. Vamos ver aqui. Aqui do lado. Vamos ver. Nossa, mano, não pode ser. Chrono Trigger. O que mais poderia ser, né? Aqui tem o spoiler do Nerdloot, aqui vocês possam ver. É o pôster Chrono Trigger. Peraí. Eu espero que vocês consigam ver, né? É muito grande. Vai tomar um bom espaço, mas eu acho que esse daqui, ó, tem mais que eu não coloquei ainda. Aí, vou guardar.
guardar, quem sabe eu coloco o penduro aqui no quarto. Aí é muito ó, da hora. Ah, é muito roxo. Um gosto roxo esse daqui. Ai, que lindo. Vamos para o próximo. Nossa, não, que é isso, mano? Ai, cara, muito da hora. Martin McFly, o Exterminador do Futuro e, sei lá, um coelho da morte. Mortífero. Eu não tenho ideia de que personagem é aquele coelho, não. É assustador pra caramba. Ai, cara, nossa, muito fofo. What? Time Travel. Acho que eles dizem que é o do X-Men, ó. Ah, só faltou o Gambit do X-Men. O Gambit, que é o Cable. Cable e o bicho. Dois viajantes do tempo. Ah, faltaram eles. Mas foi ótimo. Ah, principalmente é o carinho, né, cara? Amei. Esse é o carinho, mini ocarinazinho. Muito da hora. Ai, ai, ai. Bom. Mas bem, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Ah, né? Deixa eu mostrar aqui por dentro. Faltou isso, tá? Nossa, por dentro. Nossa, por dentro é muito lindo. Caramba, tem o Link, tem o Flash e tem um buraco de minhoca, velho. Oh, muito da hora. Espero que vocês consigam ver, né? Que a luz não esteja atrapalhando para mostrar isso. Mas bem, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, seus favoritos e a gente se vê no próximo episódio. Até mais, valeu. Tchau.